Protetor labial, à base de aloe vera, que é um produto natural que não pode faltar na sua casa. Suaviza e dá brilho aos lábios. Indicado também para acnes, ferimentos, inclusive na boca, herpes, coceiras, picadas de insetos, pequenas queimaduras, frieiras e até hemorroidas, pois é um produto anti-inflamatório e cicatrizante. E eu vou deixar um vídeo do produto. Me chama que eu te falo mais. Tchau.